Fala pessoal, beleza? Meu nome é Henrique e ao canal 7 Martins, sejam bem-vindos. Galera, estou aqui para mostrar essa edição de Rambo, a trilogia lançada aí pela Obras Primas do Cinema. Tá aí, uma das franquias que eu gosto bastante. Eu o quarto e o quinto filme. Eu tenho o quarto em DVD, o quinto eu não tenho, mas eu pretendo adquirir agora todos em Blu-ray, né pessoal? Então, mostrando aqui os detalhes. Nós temos aqui código de barra, todas as informações embaixo. Pra que ficar livre desses detalhezinhos, né, pessoal? Como vocês estão vendo, ó. Aqui vem essa descanso aqui removível, né? Ainda tem o verniz localizado, galera, ó. Bem interessante. Aí aqui nós temos, ó. A luva que se acomoda. Ó, ó, galera, que coisa linda, hein? Aqui tem os anos do filme, ó. O primeiro é de 82, 85 e 88. Aqui são a quantidade de disco, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6 discos. Né? Aqui ó nós temos as informações, Vou tentar aqui pegar um foco para vocês tá aí ó, quem quiser dar um pause fica à vontade. que tem a sinopse de cada filme e aqui os box individuais pessoal que vocês conseguem também adquirir beleza eu vou dizer pessoal para vocês o motivo do preferir esse box com as três edições ó. vou tirar aqui mostrar aqui ó para vocês né aqui ó por dentro pessoal temos artes que é muito bonito ó né deixar aqui de lado vamos começar ó, com o box individual ele vem assim, ó. Esse é o primeiro filme, né? Pra quem não é da época, pessoal, mas eu garanto que é um filmaço. Vocês podem ver, ó. É alto relevo e tem o verniz localizado, pessoal. Ó, dá pra pegar bem aqui no vídeo. Aqui é fosco. Esse é o primeiro rambo, né? Programado para matar. Aqui, ó, de 1982. Em baixa quantidade de discos. Todos eles são numerados, pessoal. Essa é a minha de 469. Aqui, da mesma forma, ó. verniz localizado e em cima é fosco. Aqui as informações, igual a que está na caixa. No box lá da caixa, vocês podem seguir aí. Temos, ó, ó pessoal, a duração de extra: 1 né? hora e 6 minutos só de extra vou tirar aqui ó aqui galera bem reforçado estão vendo vou deixar um pouquinho aqui de lado eu vou abrir aqui primeiramente para vocês verem, ó que aqui nós temos o Digipack. muito bonito galera muito bonito mesmo né e aqui ó tá a cereja do digipack, Sartre lindíssima aqui acomodando dois discos, né? O DVD só de extra e o Blu-ray com o filme, galera. Beleza? Filmaço, né? Pra quem aí é muito jovem perguntar a seu pai o que é o Rambo. Aqui eu vou mostrar para vocês ó, o carne. Aliás, os cards, né? Que são vários. Mas também um livreto, né? que no final eu vou mostrar um detalhe espetacular, porque eu peguei o box, pessoal. Tá aqui um livretozinho. Né? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Algumas coisas. Tá vendo? Aqui tem todas as informações, pessoal. Sobre o filme, sobre o ator, o diretor. Né? Eu acho muito espetacular isso. Só que você pode assistir os extras. Aqui ó, galera. Um carne. E vem esse metalizado aqui, ó. Que é muito bonito. Dois. O terceiro, que já é na horizontal, né? Muito bonito, mano. Né? E o quarto. Então temos dois na vertical e dois na horizontal. Beleza? Deixar aqui, já que eu mostrei o... Primeiro, para vocês, eu vou mostrar agora Rambo 2, a missão. Da mesma forma, ó. Verninho localizado aqui, nele. Que nos outros personagens. No título tem alto relevo. E fosco atrás. Beleza? Aí, aqui, ó. Lateral. Aqui já mudou a cor, pessoal. É verde, ó. O outro era vermelho, se vocês observarem, ó. E o outro já é outra cor, então, pessoal, tá fantástico. Essas edições, vou tirar aqui ó, para vocês verem. que temos mais um livreto Agora, é só com as informações do segundo filme, galera. Isso é fantástico. Muita gente acha caro, então me mostra como é barato, pessoal. O qual é barato, né? Deve ser a edição que eu tenho que eu paguei, se eu não me engano, 20-30 reais que vem os três primeiros filmes. Né? Mas é em DVD, não tem nada disso. Fora os posters. Né? Quem quiser ver os posters é só me acompanhar lá no Instagram ou no grupo do canal. Aqui embaixo eu vou estar tá deixando o link. Beleza? Olha essa cena, galera. Isso é um flashback que acontece lá no meio do filme. E pessoal, eu super indico. Não só a edição, mas todos os filmes do Rambo. Confere que vale a pena temos aqui ó outro digipack ó, ó, ó que arte pessoal aqui novamente ó, dois discos né? o disco de Blu-ray que é o filme e o disco de extra que é em DVD beleza aqui ó na outra parte nós temos essas artes que eu acho fenomenal tem esse brilho cara que destaque nessas edições Vamos agora para o último filme que é Rambo 3. Esse não tem um subtítulo, né? Só Rambo 3. Novamente verniz, alto relevo no título, muito bonito. Aqui, ó, de sal vocês, amarelinho. Então ficou vermelho, verde e amarelo. Aqui, ó, alto relevo. É, verniz localizado. As informações. Numeração 359. Eu acredito que eu não mostrei do segundo para vocês, ó. Mas é o 425. Beleza? Então eu vou tirar aqui, ó, para vocês. Bem reforçado, pessoal. Livreto. No novamente. Agora é só com as informações do terceiro filme. Cara, para quem é fã de Silvestre 1, de Rambo. Corre, corre, porque tá na promoção ainda. Enquanto esse vídeo tá saindo, né? Na promoção aqui, ó. Mais cards. Né? Tá aí, ó. Essa cena, pessoal. Fantástica. John Rambo, né? Temos aqui. E agora o Dispack Ó, ó, isso, galera. Eu vou mostrar logo essa arte com cenas do filme. E aqui que fantástico essa imagem, galera. Aqui com os discos, Embryo que é o filme, né? E todos eles seguem o padrão e o DVD de extras, beleza? Sim, galera, eu disse a vocês os diferencial de um para o outro, né? Tem para quem adquirir o box vai adquirir com essa com essa luva aqui, né, para acomodar os três filmes, ainda vem o descanso aqui da luva. Fora isso, galera, temos a faixa do Rambo, né, que tá aqui, ó, amarro, deixo nela. Eu acho muito bonita, ela tem um símbolozinho pra mostrar que é da Obras-Primas do Cinema. Eu vou mostrar aqui, ó, pra vocês. Aqui, ó. E veio esse daqui para quem fez as primeiras compras, pessoal, ó. Rambo, né. Aqui, ó, John Humboldt, Solid Space Force, Estados Unidos. né E aqui é espelhado, galera. Vocês estão vendo um pouco aqui do meu rosto. Né? E outro diferencial para quem comprou o box é esse livro. Vem também, pessoal, mas só vem exclusivo nesse box. Então, se você adquirir separadamente, você só vai ter os livretos. Né? Esse box aqui ó veio esse livro. que Galera super recomendo que tem muitas informações que não tem naquele livreto, né? Muitas coisas mesmo, pessoal. Eu vou passar aqui rapidão. Beleza? Então, galera, essa foi a edição de Rambo, Então, pessoal, segue aí, ó. Padrão, né? obras Primas, que valeu muito a pena, galera. Então, deixar aqui nos comentários o que vocês acharam, se vocês gostaram do vídeo, da edição, se vocês têm Querem conversar mais, pode ir lá no grupo de WhatsApp, beleza? Então fui agradecer a todos vocês pelo apoio e até o próximo vídeo.